Você é amiga da ex do seu namorado? Nunca. De forma alguma. Fabiola, você tem um namorado. Seu namorado deve ter tido uma ex. Você não é amiga dela? Não, há pessoas que ficam, mas eu não tenho vontade de ficar, não. Olha, nossa, atenção, atenção, gente. Você, minha senhora, você é amiga da ex do teu marido? Você, meu senhor, é amigo do ex da tua mulher? Aí eu quero ver. Você é? Eu o quê? Amigo? Eu não. Do ex? Eu não. Da Simone? Ah, não, não quero nem não saber. Não dá vontade de ser amigo, né? Não. Vamos ser falsos falar não que dá, porque não dá. Não dá que dá rolo. Pode acontecer de ficar, mas não dá vontade. Agora, a Fabiola, ela adora uma intriguinha. Ah, mas a gente, mas a gente vai fazer diferente hoje. Vamos mostrar agora ex de famosos que, digamos, são civilizados. São famosos que a ex se dá bem com a atual. É, pode não ser a melhor amiga, mas se dá bem. É uma coisa, como você falou, uma coisa civilizada. Vamos lá, quem você vai mostrar? Pra ter uma boa convivência. Quem você vai mostrar primeiro? Primeiro lugar, vamos falar da Bruna Marquezine e da Carol Dantas. A Bruna Marquezine, ela se encontra aí direto com a Carol Dantas, que é a mãe do filho do Neymar. A Bruna é a atual, a Carol Dantas é a ex. É a ex, né? Que é a mãe do filho do Neymar. Até um tempo atrás aí, a Bruna não é muito com a cara dela, não. Mas aí agora acabaram ficando próximas pra poder manter aí um bom relacionamento. Porque ela sempre vai encontrar a Carol Dantas, porque ela é a mãe do filho do Neymar. Então, acabaram ficando aí próximas. Próxima! A Sabrina Sato e a Cléo Pires. Ah, olha, elas só namoraram o João Vicente. João Vicente Castro. Inclusive, a Cléo tá pra voltar. É, tá meio ali com ele, né? Isso. Vamos ver se não se vai voltar. E elas aí, ó, ou se encontraram, se falam numa boa. Bela não foto. Acho que morram de amores uma pela outra, mas não tem raiva também. É uma coisa ali, uma coisa sociável. É, olha lá, se abraçando. Né? Olha aí. E agora a próxima. Quem é a próxima? Vamos ver. Ivete Sangalo. E Angélica? Ivete Sangalo. A Ivete Sangalo já namorou o Luciano Huck. O quê? Não! A Ivete Sangalo namorou com o Luciano Huck. Namorou o Luciano Huck. E aí agora ele é casado com a Angélica. Eu tô tendo tá com tontura? Você tá tendo o quê, Judite? Não é infrato, é infarto. A Ivete Sangalo namorou com o Luciano Huck. Namorou o Huck. Namorou com o Luciano Huck. É, o Vetão. Puxa, negro. Como diz a Fabiola, eu tô bege. Tá bege? Você não lembra disso? E eles se dão bem? Ah, elas se dão bem ali, ó. Tá posado pra foto juntas até. Deixa eu ver aqui. Se é falsidade ou não, não sei, mas posaram pra foto. Ivete e Luciano. E o Huck? Huck. Como é que escreve? É Huck? H-U-C-K. Não, tô brincando. Vamos lá. Deixa eu ver aqui a imagem. Olha lá, olha lá, olha lá. Mostra aí, Rogerinho. A foto dos dois juntos. Olha, novinhos, hein? Faz tempo isso. Deixa eu ver se tem outra. Vem, mostra a gente aqui, ó. Deixa eu ver se tem mais. Olha eles no carro. Olha. Legal. Tá bom. Tem mais aí, Fabiola? Tá, tem. A Sophie Charlotte e a Vanessa Giacomo. São amigas? A Vanessa Giacomo, né, a da esquerda, ela foi casada, tem dois filhos com o Daniel Oliveira. E agora ele tá com a Sophie Charlotte, tiveram um filho também. Ah, elas são tão amigas, que uma que falou o que a outra ia ter de filho, né? É, a Vanessa Giacomo foi lá e contou. Isso. O sexo do bebê. Pagou, inclusive, lua de mel, né? É, dizem que ela pagou esquisito. Deve ter feito 12 vezes no cartão, né? A lua de mel. Um pacotinho, né? Tem mais aí? Aí tem. A ex e a atual do Antônio Fagundes. Ah. E, olha, a ex e as atuais. Não, duas ex e uma atual. Olha só. As atuais e uma briga. Falei errado. Ah, você é a atual com várias ex. Duas ex. Duas ex. Inclusive fazem a peça Baixa Terapia todos juntos. Ó, ele trabalha com a atual namorada, que é a Alexandra Martins. Ah. E as ex-mulheres, que é a Mara Carvalho e a Clarissa Bujanra. Ah, Mara Carvalho conhece. Então, são todos amigos. O Antônio Fagundes todo civilizado, cara, né? O Antônio Fagundes tem uma cara tão boa, né? Tem. Ele parece ser um cara
Né? O quê? Mezenga. Não, Mezenga é um personagem. Ele tem cara que chega em casa, põe uma pantufa e vai pra frente da televisão. É, né? Não. É.